Boa noite, amigos, amigas do Tocando a Bola podcast. Estamos aqui para mais um programa com entrevista. Daqui a pouquinho estaremos recebendo aqui no nosso podcast, conforme anunciamos aí durante a semana, nas nossas redes sociais, o presidente do Grêmio Novo Horizontino, Genilson da Rocha Santos. Estaremos falando também, antes da entrevista com ele, sobre o Novo Horizontino, o momento do Novo Horizontino, que tem jogo nesta semana, na sexta-feira, contra a Ponte Preta. Mais uma vez agradeço a você que está nos assistindo através do YouTube. É o terceiro programa Tocando a Bola Podcast. É um projeto novo, meu, do Márcio Procopio, também do Gilmar Santana. Onde estaremos aqui todas as terças-feiras, a partir das 18h30 às 20 horas Serão 90 minutos. Falando muito, muito de futebol, especialmente do Novo Horizontino. Já aproveito, peço para você que não é inscrito, se inscreva no nosso canal, deixe também a sua curtida, compartilhe com os amigos, afinal é muito importante nesse início do nosso podcast que ele seja muito divulgado. Estou aqui ao lado do Márcio Procópio, eu, Caio Henrique. Já desejo a todos uma ótima semana. Estamos aí no início da semana, uma semana festiva em Novo Horizonte. Afinal nós somos aqui de Novo Horizonte. Você que é de fora, estamos aqui na cidade de Novo Horizonte, região de Rio Preto. Na sexta, no sábado, na verdade, Novo Horizonte comemora mais um aniversário. Então uma semana festiva. Na sexta-feira tem um jogo aqui em Novo Horizonte contra a Ponte Preta. Tomara que com vitória para que o aniversário de Novo Horizonte seja melhor ainda. Márcio Procópio, boa noite. Boa noite, Caio. Boa noite aí a todo o pessoal que está do outro lado da telinha nos assistindo aí com o programa Tocando a Bola. Prazer poder estar aqui para falar aí de futebol, falar do Novo Horizontino. Daqui a pouco nós vamos estar recebendo aí também o presidente do Grêmio Novo Horizontino, que foi o jogador de futebol, né? O Genilson. Vai estar falando aí a história dele no futebol como jogador e, claro, para falar também do Novo Horizontino, né, Caio? Exatamente, o Genilson que fez parte daquele Novo Horizontino mágico da década de 90 e ele, desde que o Novo Horizontino retornou, tem um papel muito importante na administração do clube. Enfim, desde 2012 está à frente do Novo Horizontino. Então ele vai ter muita história para contar, tanto da época dele como jogador, como agora ele presidente. Quero aproveitar agradecer também ao assessor de imprensa do Novo Horizontino, Ozair. Osair Júnior, por essa parceria também, enfim. O Novo Horizontino terá dois jogos na, na sequência em dias é, mais difíceis de, do jogador ou dirigente vir ao nosso programa. Serão nas duas próximas quartas-feiras. Mas já temos uma parceria encaminhada aí para que cada vez mais nós possamos receber uh, não só dirigentes do Novo Horizontino, mas também jogadores. Quero aproveitar, Marcinho, antes de nós iniciarmos aqui o nosso debate, mandar um abraço para dois amigos que estão nos acompanhando, o Éder Úbeda. Hoje um abraço é. pro Éder aí, conheci ele, né? Sim, ele e o fala O filho dele é. treina aí nas categorias aí, divisões de base do Novo Horizontino. Do Novo Horizontino. Horizontino, eu não sabia, não. É. Ele é muito fã que é do nosso programa. é sobre 10, por aí. E gosta muito do Novo Horizontino. Um abraço pro Júlio Coelho também. Uh, meu primo, enfim, policial. Se eu não tiver enganado, ele está em Rio Claro, viu? Você me corrija, Júlio, se eu estiver errado, mas trabalhando em Rio Claro, mas é Novo Horizontino fanático, acompanhando Novo Horizontino. Ele até deu algumas sugestões, viu, Júlio, que a gente vai levar adiante aqui no programa. Bom, Marcinho, começar falando do Novo Horizontino. Na semana passada nós falávamos da importância do jogo contra o Botafogo, que seria decisivo. E infelizmente o Novo Horizontino não conseguiu a vitória, perdeu do Botafogo por 2 a 0 não conseguiu jogar bem mais uma vez tomou um gol puscas do mesmo jogador que havia feito uhum. no primeiro turno Guilherme Madruga um gol de antes do meio de campo um golaço mesmo é, a rodada a matemática ainda favorece o Novo Horizontino a rodada foi boa o Novo Horizontino está dois pontos aí do do G4 tem agora um jogo em casa contra um time que vem aí aos trancos e barrancos no campeonato que é a Ponte Preta não dá para garantir que o Novo Horizontino vai ganhar. Vide aí o jogo contra o Tom Benz, que o Novo Horizontino teve suas dificuldades. Mas o que acontece com o Novo Horizontino? A última vitória uh, do clube foi contra o ABC, aqui em Novo Horizonte, por 2 a 1 um, E de lá para cá acumula uh, derrotas para Guarani, empate com Sampaio Correia, dentre outros resultados negativos, derrota para o Havaí, enfim. O que está acontecendo hein, Marcinho, com o Novo Horizontino nessa uh, reta final de campeonato? O Novo Horizontino, analisando né, tudo aquilo que a gente conversou aqui, até com o Goiano, né? A gente falou da história dele como jogador. E era o divisor de águas contra o Botafogo. Infelizmente o Novo Horizontino não foi tão bem assim no jogo lá em Ribeirão Preto. Aliás, todos os jogos no Horizontino contra o Botafogo, ele não vai bem, né? É uma pedra aí no, no, no sapato do Novo é. Horizontino, né? Sim. O Botafogo. E mais um gol, né? Mais um gol que fica marcado serviu aí para as redes sociais todas elas né divulgarem Novamente, aí a é. nível nacional e aí o próprio jogador tira uma casquinha também né para estar mas não tem o que dizer ele fez ele, ele, ele fez direito dele está no direito dele, tá no direito dele né é, o novo horizontino Caio Analisa assim é um novo horizontino de bem dizer primeiro turno que jogou de uma forma e o novo horizontino no segundo turno parece que tirou o pé é a impressão que nós temos Sim. né o Horizontino tirou o pé, foi conversado para que o time vá subir, né? Busca, sim. A diretoria que é o Goiano disse isso disse. aqui, né? Disse, o Goiano é. veio aqui, né? E o Goiano é um cara, é sincero, que a gente sempre conversou sim. com ele, né? Além dos investidores também, sim. né? Então, toda a diretoria querem que o Novo Horizontino suba, que busque essa vaga aí da Série A, porque Esse ano o campeonato oferece essa vaga para o Novo Horizontino. Então, isso é importante até para a cidade, para a região de Novo Horizonte, mas, infelizmente, dentro de campo, nesse segundo turno, se a gente analisar, se o Novo Horizontino não for o pior time, é um dos piores, né? No segundo turno. É como você disse, ganhou do ABC, mas não jogando bem. Também sofreu, né? Até para ganhar, porque nós acompanhamos o Novo Horizontino. E a gente não sabe o que acontece, né? Ali dentro do vestiário, o treinador ele vem, ele conversa, ele fala das entrevistas. Mas o Novo Horizontino agora a gente vê que é disperso jogadores que não conseguem concluir a gol, às vezes jogadas são feitas, né? E a bola não entra. E aí o Novo Horizontino mais uma vez sofre, né, um gol aí que estava bem melhor na partida lá em Ribeirão Preto, tinha tudo para fazer lá um ótimo resultado, pelo menos um empate. Mas aí, numa tarde, né, e noite, o Novo Horizontino não conseguiu pontuar. E aquilo que você disse, a rodada também ajudou o Novo Horizontino com alguns jogos, né? E agora depende dele. Se o Novo Horizontino quiser mesmo, ele vai ter que vencer a Ponte Preta aqui. Ele vai ter que buscar pontos lá contra o Atlético Goianiense jogando lá não é fácil. O Atlético Goianiense ele sobreviveu aqui no Novo Horizonte, lembra? Nós estávamos ganhando, o time estava na zona de rebaixamento. Estou mentindo? Sim. E aí Faltavam o Novo... cinco minutos, é. dois a zero pro Grêmio. Novo Horizontino é. deixa acontecer o empate. O treinador naquela época do Atlético-ONS, mesmo com o empate, ele foi demitido, né? Foi demitido, exatamente. Demitido. E aí chega o atual treinador do Atlético-ONS. Que, por sinal, faz um brilhante trabalho, né? Ele resgatou é né, é. todos os jogadores do elenco. Os jogadores é, têm confiança hoje também, né? para estar jogando esse campeonato que não é fácil. E aí o Novo Horizontino, ele deu uma emperrada, né, Caio? O Zontino estacionou e agora tem que dar a resposta. Há tempo ainda, tá? Não tá tudo perdido, nem tudo tá errado também, porque um time que fez um campeonato brilhante no primeiro turno não vai esquecer de jogar bola no segundo turno. Então, entre eles ali, né, com certeza deve estar conversando muito, porque aqui é que nem o Goiano disse aquele dia que ele veio aqui, né? Que tem coisas que não adianta você ser na cobrança. É no diálogo, é mostrando, é corrigindo aí os detalhes, os erros, né? Mas às vezes algumas peças ali tem que ser mudada também no elenco do Novo Horizontino. Dá oportunidade para o Felipe Marques entrar jogando, né? que é um jogador ali, que o Island não está tão bem assim. Não é só eu que vejo isso, não sei na tua opinião também. Ou que ele perdeu contra o Botafogo. Então, não é pegar no pé do jogador. O jogador tem altos e baixos, né? Dentro aí do futebol. E ele não vive um, um grande momento. E outra coisa também, quando o Eduardo Batista colocou o... O Felipe Marques para jogar Ele inverteu, ele coloca o Baggio na esquerda E o Felipe Marques na direita Então acho que cada um tem que jogar na sua O Baggio a gente sabe Que ele faz uma dobra maravilhosa com o Lepo Pela direita, é a jogada mais forte Que o Novo Horizontino tem Aí você inverte as jogadas Aí ele tem que cortar para bater para fazer gol Tudo bem, já fez gol assim Mas não adianta insistir, não está dando mais certo Então tem que procurar aí agora Para encaixar esse time né? Para voltar a jogar ele tirou também o Rodolfo e volta com o Ronaldo, né? É, eu não entendi muito ali. Então, é. o Novo Horizontino está ali. O que precisa do Novo Horizontino é fazer gol. As jogadas estão sendo aí feitas, né? Está acontecendo as jogadas né, durante o jogo. O Novo Horizontino está jogando até bem, se for ver. Mas o que falta? O maior detalhe, que é o gol para essa bola entrar no gol e o Novo Horizontino somar pontos, né? E não é um ponto, é três pontos agora. O Novo Horizontino vai ter uma série de jogos aí, não é tão fácil assim. Um deles eu calculo que é fácil, mas o Novo Horizontino, quando joga com times que já estão lá embaixo, é difícil. A Ponte Preta vai vir aqui mordida, né? Está numa zona de rebaixamento. Fatou com o Ituano ontem. ontem. É um time perigoso também, né? Não pensa o um amigo torcedor, ah, a Ponte Preta está lá embaixo, ela vai dar trabalho aqui. Perdemos lá. Sim. Primeiro turno, 2x0. Depois o Novo Horizontino sai para jogar contra o Atlético, Atlético Renense, Renense na Isso. próxima quarta-feira, né? Exato. Vai jogar no lá. Duro, lá no Duro também, né? E aí pega um time que está com a moral em cima, né? Seus jogadores já estão aí no G4, né? Já duas rodadas, né? Sim. Que ele entrou. E dif... assim, dificilmente vai sair. Dificilmente vai sair. E aí o Novo Horizonte não retorna para o Novo Horizonte. É. De lá ele segue para jogar contra o Londrina. Londrina. Já está rebaixado o Londrina, matematicamente, né? É. Mas são jogos aí que você não pode cravar que vai ganhar ou não. Então é jogo a jogo, passo a passo, tem que resgatar a confiança dos jogadores, né? o treinador, a comissão técnica, todo mundo. A torcida nós pedimos que vá ao campo, tenha paciência, porque tudo que foi planejado até agora deu certo. Nem você que está aí assistindo a gente imaginava que o Novo Horizontino ia chegar para abrigar, para subir. Você imaginava? Não, eu, antes de começar o campeonato eu tinha muita preocupação Sim. até com o rebaixamento, né? É. Todo mundo pensava assim, né? Quando o Novo até as redes de televisão também fala que o Novo Horizontino foi surpreendente, né? Mas o, os times, cara, durante o campeonato, vários times eles tiveram uma queda, né? Sim. O Novo Horizontino teve uma pequena queda, mas voltou. Agora na parte final, o Novo Horizontino deu uma queda, deu tipo um apagão, né? Que era a hora do Novo Horizontino respirar e mostrar a sua força, daquelas sete vitórias seguidas que fez jogos maravilhosos, né? E que garantiu a pontuação necessária Que o Novo Horizontino precisava também Eu vou fazer uma comparação Do Novo Horizontino com o São Paulo Para vocês entenderem São Paulo tinha como grande objetivo do ano Ser campeão de uma competição importante E ele foi campeão da Copa do Brasil O Novo Horizontino tinha como Principal objetivo do ano Além de retornar para a Série A1 Somar esses 45 pontos E não ser rebaixado para a Série C Não correr risco, não sofrer no campeonato Conseguiu, até com uma certa tranquilidade. O que, que tem em comum nessas duas equipes? Quando atingiram seus objetivos, parece que o ano terminou. A verdade é essa. Você pega o São Paulo, São Paulo campeão da Copa do Brasil, fez aquele jogo contra o Goiás, para quem acompanhou. São Paulo perdeu por 2 a 0 para o Goiás e foi completamente dominado pela equipe do Goiás. O São Paulo se acomodou, por quê? Conquistou um título. Era como se o ano tivesse terminado, mas não terminou ainda. Tem jogos a serem cumpridos. O Novo Horizontino faz os 45 pontos e depois dali. Isso pode ser até inconsciente do jogador, enfim, nem é porque o cara quer, mas acomodou, baixou um pouco a guarda. Mas aí vem a diferença. O, o São Paulo perde do Goiás, o que, que o Dorival Júnior faz no jogo seguinte? Ele mexe em quase todo o time, ele dá um chacoalhão jogadores que antes eram intocáveis contra o Grêmio de Porto Alegre vão para o banco, Rodrigo Nestor o Wellington Rato, ele mexe no time do São Paulo, coloca os caras que Rodrigo Nestor fez gol do título da Copa do Brasil ele vai para o banco de reservas porque não vinha jogando bem foi campeão, parabéns, enfim, mas não vinha jogando bem, o Novo Horizontino acho que precisa disso, Eduardo Batista dá um chacoalhão no elenco colocar quem quer jogar, eu quero ver o João Afonso jogando não é possível que ele seja tão ruim assim para que não mereça uma oportunidade. O okay, Caio, não te cortando mais o, o próprio Ricardinho, né? Não entra mais. As alterações é um, são sempre as mesmas. O um jogador que faz a diferença ali com a camisa do Novo Horizontino o menino que foi operado também é Denner. Denner? O Denner. Nem no banco estava contra o Botafogo de novo. Então, assim, nada contra os jogadores que entram, mas o Novo Horizontino tem jogadores melhores para estar tá colocando, para aumentar o nível técnico do time, para estar tá buscando mesmo, né? Esse acesso para a Série A. E nós não entendemos, mas é tipo assim. E a realidade, nós não assistimos os treinamentos. Sim. E o treinador está lá, tem a comissão técnica, ou é a opção, o que será que está acontecendo, né? E a torcida, na, na rua, ele, eles perguntam para mim, perguntam para você, né? Reclamam do goleiro, mas, gente, o goleiro, todo goleiro falha. Aí todo mundo fala, mas ele falha todos os jogos. Ele não falha todos os jogos, na minha opinião. Alguns jogos, sim, aconteceu, mas outros não. E... Ele já salvou também o Novo Horizontino. A gente não pode também pegar e colocar a culpa só num jogador. Não é só ele que joga. Tudo bem. O Jordi jogou, estava adiantado naquele gol, certo? Sim. Estava adiantado. Aqui, a gente até disse na né, arquibancada o dia que ele tomou o primeiro gol é, desse ele jogador. Estava adiantado também. Eu falei: esse cara nunca mais faz é. um gol dessa maneira. <laughs> tem o ditado que o raio não cai Verdade, duas vezes no mesmo, mesmo lugar. Assim, nunca né? mais. E ele fez <laughs> o mais bonito, talvez ainda. O gol que o Pelé não fez, né? Sim. A gente ri, mas a, a coisa é mais ou menos assim, né? Mas já passou o jogo do Botafogo. Agora a gente tem que analisar o Novo Horizontino daqui para frente. Né? E o que eu espero, assim, também. É... O Genilson chegou aí. Sim, sim. É... O que, o que eu aguardo lá. isso. É, para recepcionar o Genilson, que já tá chegando aqui É que na próxima partida contra a Ponte Preta que, que o Novo Horizontino Ele tem uma atitude diferente Eu acho que é isso que o torcedor ele espera Perder ou ganhar é, é, faz parte do jogo. Você tem um outro time do outro lado que treina, enfim. Mas o que o torcedor espera é uma atitude diferente. Jogando em casa, o Novo Horizontino precisa uh, ser o Novo Horizontino do primeiro turno. É né? uma equipe que uh, se impõe sobre o adversário. É um jogo fundamental para as pretensões do Novo Horizontino. Faltam poucas rodadas, é o campeonato que está terminando. É agora o momento do sprint final aí para o Novo Horizontino. Então, contra a Ponte Preta, daqui a pouco o Genilson ele vai também falar sobre essa partida. Mas contra a Ponte Preta é aquele ditado: é ganhar ou ganhar, é, é vencer, porque um, um tropeço pode é, deixar o Novo Horizontino muito mais longe aí do G4. Hoje o Novo Horizontino já não depende apenas de si, tem que ganhar, tem que torcer contra a juventude, contra outros adversários também. Mas estamos recebendo aqui nos estúdios. Para conversar conosco, para falar não só do Novo Horizontino, ele que é presidente do Novo Horizontino já é, faz muito tempo, eu acho que conhece o Novo Horizontino, esse Novo Horizontino, o um antigo também, uh, melhor do. não vou falar que melhor que ninguém, mas são poucos que conhecem <laughs> melhor esse Novo Horizontino que o Genilson, eu acho que ele tem muita propriedade para falar. Estaremos falando dessa parte uh, do Genilson hoje como presidente, mas também do Genilson, jogador, atleta, que foi muito importante da década de 90, momento mágico aí do Grêmio Esportivo no Horizontino. Genilson, boa noite. Obrigado viu pelo uh, por aceitar o convite e estar participando aqui do Tocando a Bola. Boa noite, Caio. Boa noite, Márcio. É claro, é um prazer sempre, né? Nós que que trabalhamos com futebol e amamos o futebol, né? É sempre um prazer poder aproveitar as oportunidades que temos de estarmos falando a respeito daquilo que fazemos, a respeito é, desse segmento que é o futebol, né? Que é um segmento aí muito, muito doido, né? Um segmento aí que, que gera essa emoção, essa paixão, essa alegria, tristeza, enfim. É um turbilhão de emoções que rege o futebol e essa toda essa emoção, essa paixão é que faz o futebol ser o que é. E para nós é um privilégio poder ter é, essa oportunidade para estar tá aproveitando para fazer aí esse esse bate bola né esse tocando a bola hum. é isso aí é, é sempre muito bom para a gente ter essas oportunidades e poder estar tá conversando sobre aquilo que nós amamos fazer Genilson é, quero fazer a primeira pergunta para você o que é mais fácil ser presidente ou ser jogador ser atleta hum. <laughs> é uma pergunta é, que algumas vezes já respondi, né, E não tenho dúvida, né? Porque eu tive o privilégio de estar na, dos dois lados e sem dúvida, né? Você ser o atleta é muito mais fácil, né? Porque é, você sendo atleta você tem uma função, você tem uma função, uma responsabilidade. Você é parte de um grupo, de uma equipe, né? Aonde é, você tem a sua importância, você faz o seu trabalho, o seu treinamento. É, recebe as instruções e dentro disso você procura fazer o teu melhor. Então você é, passa muito pelo individual para praticar um um esporte coletivo no melhor da sua performance. Então o atleta cada vez mais ele está se tornando profissional, né, nas suas ações, nas suas atitudes, no seu comportamento e o, o futebol em si, a gestão principalmente mudou muito do que era na época que eu joguei hoje a gestão passa por um cuidado assim muito grande é necessário estar atento eh, a muitos a muitas situações a, a todos os departamentos a tudo aquilo que envolve a estruturação de um clube né hoje a gestão é tão ou mais importante do que o grupo de atletas uma coisa não vai funcionar bem sem a outra disso nós não temos dúvida hoje eu sou boa noite obrigado por você estar aqui né porque a gente já falou aí também vamos falar dele como jogador, sim, né? Pra sim. gente chegar lá na, na atual vamos posição Paris, que ele né? faz é. hoje, né? É, você chegou em que ano aqui no, no Instinto Grêmio Esportivo Novo Horizontino e antes do Novo Horizontino você já tinha passado por algum clube ou não na tua formação? Não, na verdade eu quando, quando criança quando adolescente na época não tinha tanta é, essa, esse anseio pelos, pelos pais pelas famílias de falar você vai ser jogador então partia muito de, daqui da, da condição que você tinha e na nossa época o, o atleta era é, selecionado pelo seu dom mesmo natural né não se tinha muita oportunidades em escolinhas tanto é que Novo Horizonte foi o primeiro clube que eu vim fazer avaliação né eu nasci em Maceió aí a minha família veio para parabittinga eu vim para bittinga com seis para sete anos e eu vim para Novo Horizonte com 16 anos. Em Ibitinga tinha a equipe do Rio Branco, que, por ser o time da cidade, eu jogava lá e fui convidado pelo, por uma equipe de Borborema para disputar um campeonato juvenil aqui na cidade. E quando disputei, eu lembro que na época o prefeito era o Zibiase. E, e quando eu disputei esse campeonato, no, no término, né, no, o, o, a equipe de Borborema ficou, é, foi vice-campeã, campeã foi Catanduva, e nós eliminamos a equipe do Novo Horizontino. E eu lembro que na final. O, o saudoso Zibiase, né? Era, era o prefeito, eu lembro dele, pelo chapéu branco, é claro. Sim. Ele falou para mim: eu vou te ver jogando ainda aqui em Novo Horizonte. Eu escutei aquilo, né? E Sim. pra mim era normal, porque eu não tinha nem, nem esse sonho de ficar falando: eu vou ser jogador, eu vou ser jogador, que nem nós, nós vemos hoje na, nas crianças a partir já de 6, 7, 8 anos, já, já muito cedo. É isso aí. Então não tinha isso, até porque os nossos pais não semeavam isso. Porque as referências que os nossos pais tinham para ser é, jogador, você tinha que ser ali um Sócrates, um Zico, você tinha que ser fora de série. Então, é, os pais analisavam o filho e falavam, não, é, não, não é pra, ele não é tanto assim. Né? Mas o meu pai, ele via em mim potencial. Por que, que eu falo isso? Porque o meu pai, na época, saía para jogar futebol no, nesses, nesses sítios. Né? E tinha, eu lembro que tinha primeiro e segundão, o primeiro time e o é, segundo. Sim. E ele me levava, eu com 13 anos, ele já me levava. E eu tenho um irmão mais novo e um mais velho. E o meu pai me pinçava no meio desses irmãos para ir jogar futebol com eles no domingo à tarde. Eu odiava. Falava assim poxa pai eu queria ficar brincando com a criançada tal ele me levava para jogar com aqueles homens mais velhos e era naqueles caminhões que ainda era coberto com uma lona e ia com aquele pessoal para jogar bola pelos sítios afora. fora eu não entendia porquê mas eu ia jogava eu gostava de jogar né mas jogava já com pessoas mais velhas com homens já formados. e para minha surpresa né é pra... porque eu acredito muito né que Deus tem um propósito para todas as coisas porque eu com 16 anos eu vim para Novo Horizonte para fazer teste após é, esse campeonato juvenil onde o Zibiase passou aquela mensagem e eu vi eu e um outro amigo que, é o, que era o Rio do Bitinga falo agora isso aí o Rio né? e perguntar. até numa comparação entre eu e o Rio do Rio do é daquele ele é um ano mais velho que eu o Rio é daquele técnico aquele Cara habilidoso, aquele cara bonito. E eu, Genilson, era um, aquele jogador mais vigoroso, mais forte, mais trombador, que, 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 que rompia, que marcava, né tinha as virtudes de cabecear bem, ao, alguns detalhes ali. Mas o Rio era o craque. Na visão, né? Rio era o craque e Genilson vem aí porque ele é novo ainda, 16 anos, era juvenil, e aqui só tinha o sub-20 que é na época Maurício, Goiano, Márcio Santos, Walter, era era todos o Zara, atletas o Carlos Zara, Ferrugem, né, Ferrugem, o Gilton, o, Gilton, uhum, o Luke, Flávio, sim. É, Rogério Patinha, enfim era era, uhum. era uma equipe muito boa tanto é que fomos campeões de Juniores em sim. 88 e eu vim para fazer teste nessa equipe então eu com 16 anos vim fazer teste numa equipe sub 20 além do Rio é, tem um outro menino que tá sempre aqui no Novo Horizonte também. É Sidney que ele chama ou não? Tem um outro que tá sempre aqui. Agora ele tá usando óculos também. Eu até falei o Caio, eu falei, ó, oh, ele é de Biting e jogou aqui também, no Novo Horizontino. Ah, eu esqueci o nome dele. Sim, agora eu não. É, não, eu não, não sei. Eu vou, vou descobrir você... É que assim, eu e o Hildo, como viemos juntos, sim. né? Então, não tem O Rio era o craque, é lembro É, o dele. Hildo era o craque. É. E o Genilson, eu tinha porte físico, uhum. eu tinha tamanho, eu, eu já estava acostumado a jogar com pessoas mais velhas. E quando eu cheguei aqui, eu falei, ah, você vai fazer teste no Sub-20. Nem me espantei, eu falei, ah, ok, é tudo meu tamanho. Eu jogava com é, cara barbado, eu, eu jogava com cara que fazia caneleira de, de, de bambu, de pedaço de bambu. <laughs> Isso aí, para mim, é... Então, tanto é que eu e o Hildo, nós íamos ficar duas semanas né, fazendo avaliação e a avaliação todo dia no final do período era o treinamento era todo dia às três horas né e, e no final do dia o treinador do Gildásio sempre falava assim agora vai sair uma lista dos dispensados então todo dia dava aquele frio na barriga do então Gildazio ali ainda é né? ali literalmente você tinha que matar um leão por dia né e eu conto Vamos um continuar. fato e eu conto um fato interessante para até para motivação né em algumas palestras que eu falo porque eles falam, poxa, e você passou no teste? Eu falei, aí eu conto assim, sabe por que, que eu passei? Uhum. Porque no primeiro dia que eu cheguei aqui, na hora do almoço, eles deram um bife para comer que cobriu o prato inteiro. Uhum. A hora que eu vi aquele bife, eu falei assim, ó, oh, não vou parar de comer bife nunca mais, o quê? <laughs> é aqui que eu, aqui eu vou ficar. Se ele só me der bife, o tempo que eu ficar aqui já tá bom. tá ótimo, né? E, e, e hoje, né, dentro daquilo que nós fazemos, a Sim. gente continua a ter que ter uma fome. Nós temos que ter Sim. aquela Sim. ambição e proteger aquilo que a gente conquistou. Então você não pode se conformar, se acomodar e achar que tá não. Você sempre tem margem para melhorar. Para buscar algo mais. É né? isso aí. Então essa é a cobrança constante, né? E eu fiquei uma semana. Eu e o Rio do Treinador já falou não. Vocês dois já podem levar os documentos para casa para o pai assinar. E a partir daí eu fiquei de, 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 no, de 88, eu fui sair é, de Novo Horizonte em 95 que eu fui para o Vasco da Gama. E teve aquela fusão também, né? Isso, você aí Você estava em nela 90, e você já não aí, saiu como jogador 90, do Grêmio do Horizonte? Aí em 96 eu fui para Portugal. Quando eu voltei de Portugal, eu já voltei para Bragança. Sim. Porque teve aquela situação da, da, é. da, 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 da negociação, da fusão com o Bragantino, da família Chedi. A família Chedi acabou é, ficando um ano no clube, dois anos, e depois levou é, fez um selecionado de atletas e levou para Bragança. O time que foi campeão da Série C invicto do Brasileiro, você estava? Eu estava, em, no, em 94. Em 94 foi, Porque... foi essa... Esse, essa equipe, né, com, com o professor José Teixeira. Teve duas situações. Sim. Teve um time que foi campeão do, do módulo amarelo, que foi em 93, é que foi com e o Afrânio Rio né? É. Depois nós disputamos a Copa Bandeirantes, aí tinha o Simval, então, tinha o Ademir. Foi né? Isso, foi diferente. Depois um módulo cruzou com o outro. Até que falam assim que o São Paulo caiu, mas aí mudaram é. a fórmula do campeonato para que ele permanecesse. Eu, eu lembro disso. Então, nesse ano de 93 é que tinha o e Nós tivemos, fizemos uma equipe muito forte, né? E um o Simval time, foi o artilheiro. Foi o artilheiro, né? artilheiro da competição. Eu lembro eu que teve lembro. um jogo aqui contra o Catanduva que ele fez cinco gols. Eu falo pro Caio do Simval, que se ele estiver assistindo também, mandar um abraço para ele, né? era um excelente jogador. Sim, sim, era um excelente. Ele jogou com o Caio Cudêner na Portuguesa isso, foi revelado né na época o Dêner, tiquinho Cival, né o tico, o tico né o tico é aquele time que foi campeão. Sim, era... e aí ele veio e se deu bem aqui no Horizontino, né sim, fez um excelente sim, campeonato é... também e depois ele foi ao Botafogo do Rio. Isso né? depois ele foi pro Botafogo do Rio. E arrebentou lá também. Também fez disputou é. o brasileiro lá. Disputou lá. A gente tem memórias, né, daquele extinto Grêmio Esportivo no Horizontino. Sim. Você fez, acho que uma parceria um pouco o Goiano também, né? No meio de campo. Sim, Você sim, sim, sim. Nós disputamos ali o Campeonato Paulista, né, da Série A de 94. Sim. Em, no... é, em 95, é, o Goiano ainda disputou, acho que depois que ele foi para o Grêmio de Porto Alegre, porque sim. em 96 ele já não estava mais. Porque veio o Ademir, né? Isso, porque aí o veio... O Ademir Fonseca isso. que é treinador. É cara. isso aí. Era um Era baita do é um né? jogador também, né? um jogador cumprir a função ali. Sim. E aí o Goiano saindo, você já era titular e, e o Amarildo isso, ficou também, também de titular. também, e também depois surgiu um pouco mais novo, mas também veio Sim. a jogar o Hélder, né? É, o que, Elder. Que Sim, o Hélder jogando todo. Santos, foi e campeão, também, foi com campeão Santos, né? também com o Santos, Foi campeão também com o Santos. O Novo Zontino. Alessandro Cambalhota, Sim. né? Aí veio essa safra um pouco é. mais nova. É, sempre foi um celeiro de bons jogadores aqui, né? Sim sempre. Do, do instinto grêmio esportivo no Horizonte, até do atual agora, né? Que e, revela bastante jogadores isso, também. Isso, isso. Na, é, na época, né? Passada, ainda eu vejo assim que nós tínhamos é, o, o clube até lançava mais, porque é, a partir do ano de 94, principalmente quando chegou o professor José Teixeira, até esses dias eu tava vendo, quando nós fomos campeões da Série C, na equipe da final, somente três atletas não eram formados no clube. Você viu. o restante era todos que fizeram as categorias de base do... e isso era... isso hoje valeria ouro né porque nós tínhamos ali em média 21 22 23 anos e já jogávamos em alto nível né competições aí de grande expressão sendo todos pra... da... prata da casa é que ainda o mercado do futebol não era movimentado da forma que é hoje não se tinha empresários a todo tempo não tinha situações de negócios a todo tempo é, poucos clubes negociavam jogador tanto tanto que nós sabíamos qual era os atletas de cada clube né Aham, dificilmente sim. se fazia troca né a mudança é, né? De jogadores é de aí. clubes então é, naturalmente os times tinham conjuntos melhores os jogadores se conheciam mais então isso facilita muito quando você tem um, um conjunto uma equipe que se conhece desde aos, aos 16, 17 anos jogando junto você sabe onde teu amigo quer receber a bola, onde ele se movimenta. Enfim, o conjunto fica muito mais afinado. O treinador que lançou você foi o José Teixeira no profissional? Foi o José Teixeira, assim, que deu continuidade, Sim. né? Porque eu, na verdade, os primeiros jogos profissionais eu fiz em 92 com o Pedro Rocha. Pedro Rocha. Com Pedro Rocha, que passou por aqui em 92. Aí eu estava naquela 20 anos, 21 anos, né, ainda ali, mas já fazendo parte do elenco. E Ele no... é pronto, né? Isso, isso, foi aprontando. Em 93 participei em muitos jogos com o Afrânio Riu o finado Afrânio, e em 94, né, o finado professor José Teixeira deu sequência de vez e, e me lançou de vez como e, um atleta e profissional. O Novo Horizontino, ele, muito se fala daquela conquista lá do, do vice-campeonato, na é verdade, né, da década de 90, mas a Série C foi muito importante também, um título nacional marcante no Novo Horizontino, o único título que, no nacional que o, o antigo Grêmio Novo Horizontino detém, é, queria que você falasse também dessa Série C, enfim, como você participou sim, da Série sim, C. Participei sim, participei né? de, de todos ali. os jogos. É, é porque muito se fala da, do time do, de 90. Da final caipira, né? Da final caipira, é, da final né? caipira sim, mas que, é, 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 em 95 é. teve uma grande campanha, e um grande isso, título e também. Isso, queria que você falasse um pouco isso, do elenco, é dessa conquista é, do Novo Horizonte. Na verdade, em 94 nós fizemos um grande campeonato paulista. Né? Nós fizemos ali um campeonato onde... Os, ganhamos de todos os grandes aqui, exceto o Palmeiras, que empatamos em um a um com eles. E o Palmeiras era do treinador Vanderlei Luxemburgo. O ataque do Palmeiras era Ivaí, Edmundo, Edilson. Né? O meio-campo meio. era Zinho, Mazinho, César Sampaio, Rincon. Então é dispensa. <laughs> Na defesa era Roberto Carlos, Antônio Carlos, Clebão e acho que o Cláudio era o lateral que time, direito. Né? É o Cláudio o é Então, é o, o goleiro que veio aqui na era o Gato o... Fernandes. Foi o goleiro Eu pensei... que Eu jogou aqui. Que era o Ivan. Não, aqui foi o Gato Fernandes Gato que Fernandes. jogou. Lembro que o Geraldo fez o gol de empate Sim. nele. Geraldo, mas, mas era assim, era um time. <laughs> e é, na época aqui veio o, o Santos, estava com o Serginho Chulapa, invicto. Não sei nós ganhamos do Santos aqui, uh -huh. ganhamos do São Paulo do Tele Santana aqui de 3 a 0. O São Paulo que tinha vindo do título mundial. De, de 93, no final do ano, né? Em dezembro, o Tele veio com o São Paulo aqui ali pro mês de, de março, abril. Em março, início do Paulista, tomaram 3 a 0. Foi aquele jogo que o Guilherme fez o golinho, fez o gol e que o Romildo o, fez, é, o Romildo, o Romildo fez, que abriu fez, o placar, né? abriu o placar e o Volta fez um, um gol também de escanteio de cabeça. Sim. Foi 3 a 0 e o Tiquinho errou um pênalti no ah. segundo tempo. E nesse mesmo ano, o Novo Horizontino, se eu não estiver enganado, você me corrija, Sim. jogando no Morumbi, o Novo Horizontino estava perdendo de 4x0, empatou 4x4, e, e o Guilherme é, fez um gol do é, meio de campo isso. no Zete. Na verdade, é, foi, foi essa história aí, até me mandaram esses dias que eu estava <laughs> contando a história, e esse jogo, depois eu até mostro, a gente saiu perdendo de 3x0, e a gente buscou 3x3, Aí, o, já tinha feito um gol de pênalti, que o Guilherme era o primeiro batedor, e o Guilherme, lateral esquerdo, tinha saído do, do jogo. Ele fez esse gol e fez aquele gol de longe, do meio Sim. campo, no zé. E, e o segundo batedor de pênalti era eu. E ninguém sabe o que é bater um pênalti, é a menos que você esteja ali na marca para bater. Uhum. Então, só a gente que passou por isso sabe. E eu era esse batedor. E nessa hora, estava 3 a 3 o jogo saiu, eles fizeram 4 a 3 aí daquele banho de água fria, aí saiu o pênalti para nós no último minuto. E eu já sabia que eu ia bater, mas no Morumbi e ficou o Zete aquele no gol. e o Zete no gol e ficou aquela aquele barulho em cima do juiz, os jogadores todos em cima do juiz. E eu falo para os outros, eu confesso que a minha vontade <laughs> era também ir no juiz e falar, não foi. <risos> <risos> não, foi é, não foi, não deixa não. É né? e, e eu tinha assim, uma amizade muito bacana com o Geraldo sempre. E o Geraldo se aproximou de mim, assim, pelas minhas costas. Eu só escutei a voz de Geraldo falando assim... Se vira, você sabe que é você que vai bater. Uhum. Nossa, aquilo eu já estava gelado. Eu falei, meu Deus, isso podia não dar o pé, mas não teve jeito. <laughs> podia Ele... ter o um na época. Aí <laughs> aquele barulho no, no Morumbi eu escutei o professor José Teixeira, para você ver como é, você está atento, ligado, eu né? escutei ele, a voz dele gritando, Genilson, você, eu falei não vai ter jeito, é eu mesmo e aí você coloca a bola você não olhou na marca fora, não tem outro você que não... coloca, <laughs> era bem isso se eu puder sumir, eu vou desmaiar, é. ah, Genilson não tá Genilson <laughs> sumiu, é. É porque é, você tá lá e você fala, pô você vai bater o pênalti no sete Aí você coloca a bola na marca, o Zete. Era noite, né? O Zete Sim. bateu a luva uma na outra, a hora que ele bateu, saiu aquela. E no auge dele. É, e né? é, no auge dele. Tava à noite, ele bateu, saiu aquela garoinha da, da luva, a hora que bateu. Uhum. Parecia que ele tinha jogado aquelas bombas ninja que sobe a fumaça. <laughs> eu não via nada, parece que aquela, aquela garoa que saiu da luva dele parece que tomou conta do gol, eu só via a palma vermelha da luva dele assim o, o gol some né o gol some o goleiro cresce a bola fica você é uma é uma é uma crise ali de de, de ansiedade de, sensa, né? de ansiedade de tudo que você não vê a hora e o morumbi sempre lotava é, né e o morumbi aquela pressão a torcida subindo que ia errar e errar o juiz apita parece que e isso fica no, fica gravado na sua memória né? eu, eu sempre corria como se eu fosse dar uma pancada eu virava o pé e batia Sempre, em vez de bater cruzado, eu batia do lado esquerdo do goleiro, né? E o Zé sempre saiu cruzado nos pênaltis. A hora que eu bati, que eu vi ele saindo cruzado e a bola entrando. Pô, ah, vixe, aquilo, ali, é. aquilo ali que comemorar o gol, que você não sabe o caminhão que você tira das costas. A sensação é aquilo assim, ó. Ainda bem que eu passei por isso, e graças a Deus, você comemora, mas é o alívio que você tem é muito maior do que comemorar qualquer gol. Ô, Genils, tudo isso que você está contando, e a gente, eu participei daquela década também né? gostava muito de ir no campo como eu gosto até hoje eu é mais novo né vocês jogavam sempre à vontade vocês não tinham aquele temor assim de jogar com os times grandes né São Paulo Corinthians Santos jogava de igual para igual tanto em Novo Horizonte quanto lá aliás os grandes é que temiam o Novo Horizonte na época também sim sim a gente tinha é, uma uma identidade identidade essa né que a gente faz tudo para transmitir para o nosso grupo de atletas, né? o Novo Horizontino é um time aguerrido, um time que, que corre até o último segundo, é um né? que se doa mesmo. ali dentro, que dá o máximo, todo mundo correndo junto, caminhando. Se perdermos, é porque o adversário nos superou em tudo. Mas não é fácil você ganhar de um time onde você tem é, 11 elementos dentro de campo que um ajuda o outro, que um se entrega pelo outro. Isso se faz, faz a equipe muito competitiva. E como nós éramos criados dentro dessa linha e crescíamos dentro desse conceito, é, nós éramos assim, muito bem preparados. E principalmente aqui no nosso gramado, que na verdade Eu o lembro. Jorjão tinha um gramado mais fofo. E naquela época, cada um usava as armas que tinha. E nós deixávamos esse gramado um pouco mais alto do que o habitual, porque isso, aquilo ali exigia uma força física. É, você está muito bem descansado, a sua musculatura está muito em ordem, porque no segundo tempo as pernas pesavam. O José Teixeira usava disso aí nas entrevistas pelas rádios, né? E ele falava dessa arma do Novo Horizontino e aí ele falava das etapas também da preparação de vocês, né? Sim. Eu falou, não, eles estão bem preparados, que os times que vierem aqui vão sofrer. Eles vão correr no primeiro tempo, mas no segundo era, tempo era, tem a nossa era, arma. É isso aí, tanto é que a gente, o discurso nosso era: primeiro tempo acabou zero a zero, segundo tempo esquece. De matar. Não conseguia segurar. E a gente sempre tinha armas ali, é aqueles ponta rápido, né, que no segundo Sim. tempo ali para os quinze vinte minutos tirava aquele que tinha começado e colocava esse para dar o gatilho então era a arma nossa e a gente sabia usar sabia das nossas forças da, da, das qualidades e a gente não se intimidava a gente era encorajado mesmo para que ah não nós vamos jogar contra o América de Rio Preto nós vamos jogar contra o Corinthians era a mesma pegada era um time que não se encolhia né? era um time corajoso eu não vi o não tinha, eu tinha, eu tinha as pontas muito rápidas né Luiz Carlos Goiânia o... O Luiz Carlos Carioca Luiz Ca... jogava, Paulo, o Paulinho da frente e o Alessandro Camalhota. Alessandro isso Camalhota. É que você está dizendo, tirava, é isso, um, outro, aí, né? tirava um entrava Era outro, né? Tirava um e entrava outro. Era muito rápido. Então, outro. a gente sempre teve isso. E, e até hoje, né? o nosso torcedor, é, você percebe que a nossa torcida, ela gosta do atleta veloz, daquele atleta que puxa o contra-ataque. Ela gosta daquele jogador vigoroso no meio, que, que disputa a bola, que rouba a bola, né? que joga é, forte, que, que, que joga de forma segura. Então, são características que fazem parte da identidade do clube. São coisas que nós não podemos perder. E nós trabalhamos para preservar isso para preservar essa identidade. O lateral, se eu não estiver enganado, era o Marquinhos, né? Capixaba. Era. É isso muito aí, Marquinhos, bom jogador, Cap... também. Sempre tivemos laterais direitos Bons. que cruzavam muito bem a bola, Sim. né? É, Marquinhos, Capixaba, Odair Patriarca. Sim. Ah, o Sim. César que veio, César do, veio é, a gente faz assim do meio para frente é uma bala é, mas do meio para trás cobre ah, <laughs> é, era isso que aí que ali. mas sempre teve né então é algumas características que que fica né e é uma essência do clube é aquilo que faz o clube ter a identidade dele e Genilson andando alguns anos na frente depois pode Não, a gente pode, pode voltar na carreira Sim. né é, eu queria agora que você falasse desse início seu como presidente do Novo Horizontino como que foi o convite? Né? É, hoje o Novo Horizontino ele vive um momento muito bom, de Paulistão, uhum. de Série B, de brigar para chegar numa Sim. Série A. Mas o começo não era assim. Era o Novo Horizontino que uh, estava voltando, era o Novo Horizontino Sim. que estava disputando ali, é, ia começar a brigar por acessos no Paulista para chegar na Primeira Divisão para depois pensar no cenário nacional. Queria que você falasse um pouco sobre o, como que foi o convite, como foi a conversa. O que você sentiu ali no momento, 20 anos ali quase, depois sim, de você sim. ser jogador do Novo Horizontino, receber esse convite para ah, é, voltar ah. e ser presidente do Novo sim. Horizontino? É, na verdade, é, é, me perguntam muito né, se eu não quis ser treinador, preparador físico, porque enquanto eu jogava, eu fiz educação física, fiz faculdade. Eu lembro. Né? Né, de educação física, pegava o ônibus todo dia na frente da igreja para Catandu. Tinha mais jogadores é, também, né, Era eu, Jocimar, na época. O Jocimar é irmão do Luizão, centroavante. O Clébio E depois vários jogadores também. Acho que a Alex, goleiro, o Luciano Sato, o Ricardo. Enfim, vários atletas. Sim. Mas eu fui a primeira turma, né? Que, e, e eu fiz quatro anos, eu me formei em educação física. E, e assim, engraçado que quando eu parei de jogar eu eu sempre gostei muito de trabalhar com educação na verdade né que eu parei de jogar eu não pensei duas vezes Falei, não agora eu vou pegar o meu diploma e vou dar aula vou trabalhar Exerci com educação a vou exercer mim. a profissão sem sem aquilo de poxa agora você está frustrado agora você vai entrar em depressão não tive não tive uhum. crise de de de, Mas nem de identidade nem ser uma não não, né? não, não, nada, nunca, nunca. não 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 nada nunca nunca não não Nada, assim, eu parei e falei: eu vou trabalhar com educação, eu vou para essa área. Aí eu fui para a área da educação, é, trabalhei ali é, um ano, para você ter uma ideia, é, prestei concurso na prefeitura, passei, é, tanto é que até hoje eu sou. É, eu tenho um concurso, sou concursado, estou né? afastado da prefeitura, mas sou concursado como professor de educação física. Eu dei aula um ano, na época o Paulo Magri era o, o secretário. No outro ano ele me chamou para ser diretor de escola, junto com a com a Cibela e no Maria José. E eu falei, poxa. Eu eu nunca tive medo de desafio, né? Sim. Falei, poxa, se ele, se ele viu essa virtude em mim, né? Porque você, quando trabalha com futebol, se você tiver sabedoria, é um mundo onde você aprende muita coisa. Você aprende a trabalhar em grupo, você aprende a defender o teu espaço, você aprende a ajudar o companheiro, você aprende a ser ajudado, você recebe elogio, você recebe crítica. crítica. Então você amadurece muito. Mas você tem que ter sabedoria para saber é, adquirir e absorver esse, esse ensinamento que passa. Você tem a oportunidade de conhecer o mundo todo enquanto você joga. Ô, Genilson, o momento mais difícil para um presidente, para você responder, é aquela que ele tem que chegar para demitir um treinador? Como que é feito isso aí? É um dos momentos, assim. Que você cria é, um vínculo é, e uma amizade isso, né, isso, também. Isso, isso. E, e aqui. E a isso gente, ocorre no é, futebol. Isso é um, é um dos momentos mais. E é, é uma curiosidade. É você mesmo sim, que Sim, sim, tem sim. Que... Cada tem que um que dos presidentes é. que passaram aqui, eu chamei na minha sala. É, com exceção da última vez do, do, do Roberto Fonseca, que a gente tinha acabado de subir para a série da série D para série, série C, C é. e aí ia dar início num paulistão aonde eu estava vindo também de covid uhum. né e aí eu precisei fazer isso aí por telefone né mas liguei pessoalmente para ele falei com ele e é é complicado né para vocês que estão de fora já é, fala, poxa, uma difícil, bucha, né? é uma bucha difícil. Agora imagine para quem? É, porque você cria um vínculo, como o Caio disse, a pessoa tá aí um, um tempo trabalhando, um tempo com você no dia a dia, tal, mas faz parte do negócio, faz parte do meio. Né? E se uma das partes não está satisfeita, não está é, caminhando é, em acordo, ela tem a opção, tanto o clube quanto o treinador tem a opção. É, geralmente, quando se quebra um contrato, tem multa tanto para um lado como para o outro. Ah, não, o contrato acabou. Aí. Eu tô, o clube está livre, o treinador está livre. Mas geral, dificilmente isso acontece. Na maioria das vezes, o que a gente vê é o que Os contratos sendo quebrados, e aí, pelo menos aqui em Novo Horizonte, né, sempre é, eu é que tenho dado essa informação e eu não nego que é um dos momentos mais chatos, é um dos momentos assim mais é, incômodos, onde você fica é, numa situação difícil, mas é uma situação que é necessária e precisa ser feita. Em, em detrimento daquilo que se entende que é o melhor para o clube. E você teve que fazer duas vezes isso aí com treinadores que subiram o clube, né? Isso. Foi o, o Roberto Fonseca e o Léo Condé. E e teve o Guilherme e Alves, né? Se sim. Um pouco mais esse atrás. você é. for um pouco mais atrás. Teve é, ele também. É o Guilherme, o Guilherme Alves, né? Como primeiro ali, ele tinha disputado o Paulistão, o primeiro Paulistão, mas o Guilherme foi campeão da Série A três. O Guilherme subiu da dois para para A1, um, é e na um 1 né? um, ele se manteve no Paulistão Sim. mais difícil que caía seis clubes. Né? É, e aí você toma. Poxa, chegou na última rodada com chance de classificação. Com chance de classificação. Então foi um campeonato tão bom que quando ele saiu daqui, ele foi para um Vila Nova disputar uma Série B. De brasileiro. É, brasileiro da Série eu quero fazer uma pergunta pra você. Sim. Agora, indo nesse momento atual do Novo Horizonte, a estava no ano passado. Pergunta de torcedor. Uhum. Ano passado, o Novo Horizonte teve os momentos difíceis. Mas, para mim, uma derrota uhum. que eu não, não dormia. Sou sincero. Sim. Foi aquela uhum. na luz na Copa do Brasil. É, e assim, é, foi pouco falado, porque aconteceu, foi, teve o um rebaixamento, uhum. Isso, isso difícil, teve uma sequência de coisas. aquela derrota foi, eu acho que para vocês, foi amarga, porque é, era uma Copa do Brasil onde o Novo Horizontino ia encarar um adversário, com todo o respeito, uhum. mas assim, muito sim. abaixo uhum. aí, do Novo Horizontino, isso. que o Novo Horizontino jogava pelo empate, tinha uma grana boa pra sim, entrar, se o passasse. Sim. Como que foi essa, é. essa derrota é, no... e o jeito que aconteceu, o um time jogando isso. mal, enfim... É. É, no começo do, de, desse jogo, né? E a gente tinha conseguido anteriormente, a gente havia jogado contra o Santos, e de Santos nós fomos para lá. Eu lembro disso. A gente empatou com o Santos, até que foi o único gol que o Marcinho fez, né? Sim, foi, né? foi um belo gol. Foi até lá, empatamos acho, lá é, dois, com o Santos 2 a 2. Então foi, pô, agora vai dar uma animada, né? Pô, empatamos com o Santos. Um encaixe, agora né? a gente pelo menos empata com o Tonaluso consegue essa classificação na, na Copa do Brasil dá um up no, no na equipe e a gente tenta a mudar ainda a cara, né? é, é tenta ainda livrar no no Paulistão, no, né? no Paulistão que era a, a grande missão nossa Sim. era Sim. essa e quando começa esse jogo bom aqui é às três horas da tarde né Sim. muito calor mas é como você falou a equipe do do, do Tunaluso não tinha não tinha o, o é, perigo a perigo oferecer contra a gente. E a gente sabia, ó, vamos entrar, vamos vamos, é claro, né? Batalhar, correr, lutar e não vamos, e já na chance já vamos fazer fazer o gol, porque você faz 1 um a 0 ali acabou o jogo. Sim, e sim. a gente teve o ponto logo no começo, com o Crigo. Uma bola subiu para ele ali assim na cara do gol, não, não lembro se ele chutou na trave, não sei, sei que ele errou o gol. E a gente só nós atacando. Na primeira bola deles, uma bola parada, eles tinham um Descanteio, atacante já lá conhecido, né? Que é, já já lenta, o mercado aqui já não absorvia, ele, ele tá jogando lá, tava jogando lá no toda Luz. Aí a bola cruzada, ele sobe sozinho e faz 1 um a 0 E aí nós ficamos debaixo daquela temperatura absurda, correndo o jogo todo, né? Ai, vai, tenta daqui dali, e dali, e o time não reage, que era uma característica do nosso time, quando tomava um gol, você falava, parece que era um, um um balde de água fria acabado, né? parece jogo, que acabava congelava. o jogo é, congelava a equipe parece que, que já ficava aquela atmosfera negativa onde ah, agora não dá mais agora não por Fiscal mais lógico, que né? tentasse é, mexer no, no a gente vai assim, mexer no brilho desses atletas instigá-los e mostrar que é possível porque é, é, não tinha reação. A, é isso a, a nossa parte é o quê? gerar neles isso essa, uhum. essa, esse, esse espírito né mas a parte deles é absorver e colocar em prática e quando não tem essa porque a gente faz de tudo mas você vai depender do atleta Sim. é eles que vão executar então isso é a parte mais difícil que eu vejo do dirigente é essa você ainda mais nós, é, eu aqui do lado de fora, eu goiano, o próprio Michel que também foi goleiro que tá com a gente como executivo, é, a, a gente sofre mais porque agora a gente não pode estar tá lá dentro para dar um chacoalhão no outro, falar vamos comigo vamos aqui, aqui me é. ajuda, vamos. Faz aqui, e, hoje, ali. e hoje o perfil deles nessa parte mudou muito. Você dificilmente você vê poucos líderes dentro de campo exercendo a liderança, né? Não fazendo, conversa muito, é, né, entre se eles conversa ali. pouco porque hoje se recebe tudo mastigado, uhum. né? A gente fala assim que hoje é, essa geração ele, eles têm tudo preparado e pronto para eles, eles recebem toda a informação, todo o conhecimento na época lá de trás o treinador te xingava a informação que ele dava, ele te xingava. Eu falava, Genilson, <laughs> te xingava um palavrão, você já filtrava e falava, ele está me xingando porque ele quer isso, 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 porque eu deixei de fazer isso. Você que fazia ah. análise, se, ah. e se você não entendia o que ele estava querendo, você já corria para o teu amigo. Pô, meu amigo, o que será que esse doido está querendo que eu faça agora? Né? Aí o cara falava: oh, acho que é isso aqui, vamos tentar. Né? Então, busco é, maneira, é né? então, lá de dentro jogo. mesmo a gente se resolvia conversava e se ajustava. Hoje, se o treinador não der informação, eles ficam engessados. E na lozinha. É isso aí. É aqui, Então, ali. ele faz um lance, ele olha pro treinador, o que que o treinador falou? Isso, isso e isso. Aí ele fica meio... Por isso que fala, é um futebol mais mecanizado, né? Todos correm ali, agrupado, não sei o que, não tem mais... Aqui. Pô, tá todo mundo correndo aqui, mas o Joãozinho ficou... Era o João... Os ponta era Joãozinho, era Zezinho, era o uhum. o, o... o... o Niquinha sempre ficava um pontinho aberto lá, mas a hora que ele pegava a bola, meu amigo, Sim. era um Deus nos acuda. Hoje corre todo mundo junto. Sim. Onde está a bola, praticamente está todos, né? Então é um jogo muito mais, é, na linguagem de hoje, compactado. É um jogo muito mais ajustado, né? Se tem uma falha de marcação ou, ou, ou um erro no fechamento das linhas, o time estoura na cara do gol, né? Hoje é, é muito rápido. Sai o escanteio. Você perdeu a bola ali e você toma um o gol. Um gol. Parece minicampo. Né? É rápido. muito rápido as ações. É muito rápido. Então, tem que estar muito atento o tempo todo a intensidade do jogo. Enquanto você corria 7, 8 quilômetros, hoje os jogadores batem 11, 12 quilômetros 12 km e meio. Então, a intensidade mudou muito. Não tem mais. Ah, no segundo tempo o jogo cai de ritmo. Caía hoje, não cai é. mais. Então, a gente não se vê jogadores como era o Alessandro Cambalhote, citando o exemplo dele, né? É, era um cara que ali na explosão ele já sabia, né? Já sabia a bola caía, no, caía no pé, pé dele ali, isso. era um cara que ele não ia pensar de uh -huh. tocaria de driblar ali uh -huh. se isso. tivesse apertado hoje... e é. tentar fazer uh -huh. o gol hoje não. E... já não. E... Já sempre procurado e... passe e não o passe e o atleta dá esse drible, domina né? de, como a gente diz, né, na linguagem de mano a mano eu sou atacante, eu domino, só tem um na minha frente. Ali é onde eu posso errar, ali é onde eu posso perder a bola. E eles são instigados. O treinador pede, se tem só um na tua frente, vai para cima. Mas é, hoje. É, é o medo é, de errar. É, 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 e é treinado tanto essa posse de bola, essa bendita posse é. de bola, que fala assim: mantém a posse. Aí o cara domina sozinho com um para um. Pô, tenta, risca né ali e se perder é no ataque é melhor Prefere se tocar de perder, lado né é. perca no é. ataque né e hoje a gente vê equipes como a do a gente fala é, assim com mais ênfase da do Diniz mas você vê várias equipes tá todo mundo ali apertado o cada salta pro goleiro e solta pro zagueiro a torcida fica com o coração na mão e eles ficam tentando fazer aquele jogo várias vezes, a gente já viu, muitas vezes erra. E Genilson, o Novo Horizonte teve um exemplar desse aqui, que foi o Rafael Guanais. Sim, sim, ele sim. Ele começou muito bem, e, né? E depois, isso, isso. Né? Diferenciava, é, né? O jogador é, para frente. Isso ali, e, né? e ele criava é, fórmulas de jogar, sim. né? É, diferenciadas, era assim, um cara que ele, ele é um. Aquele jogo é, contra o Vasco, foi esbólico, poxa, que que é, fez, né? o, e, o que ele fez com o Vasco, aqui dentro, né? A né? forma né? que jogou sim, estrategicamente. Sim contra o próprio Bahia lá em Salvador, ele, ele colocava em prática, e, mas o bacana dele era que os jogadores Comprava compravam a ideia, a, ideia a ideia e executavam, né? Então eu acredito que assim, é claro funciona, se você, é claro, você tiver peça boa, a chance é. de funcionar é. sempre, sim, mais, sim. A gente é, sempre maior, áudio, né? né? É, é isso, é. mas é, você adequados. tem que saber a ferramenta que você tem na mão. Né, Para usar ela da forma que. Pô, isso aqui ela vai me ajudar. Mas se eu tentar fazer isso, ela vai. Não vai não dar certo, é, Eu vou né? quebrar a ferramenta e não vai dar certo. <laughs> então é muito isso, né? Mas ele é um treinador, assim, dentro de uma modernidade. Subiu que, com o operário e agora. Isso, e subiu com o um operário, né? Então, quer dizer, mostrou todo mundo a qualidade percebe, dele ele tem qualidade, é. ele tem trabalho, né? Eu acho que falta. Uh, às vezes, até um, um, um pouco eu senti no, no período que ele passou aqui, que ele tinha a necessidade de ter um auxiliar. É, mais é, qualificado junto dele um para dar experiente. esse contraponto, né? É, é isso aí, um pouco mais experiente ou de repente alguém já mais vivido no jogo, envolvido com o jogo, para estar tá dando esse contraponto, porque ele, ele é um treinador aí que se é, tiver um complemento ideal ele tem tudo para ser um dos grandes o, treinadores. Ô falando em posse de bola. Já vamos falar do Botafogo, já do último jogo, né? Sim, sim, sim. E a gente assistiu o jogo também. A gente viu o domínio do Novo Horizontino. Aquilo que você está dizendo aí. O Novo Horizontino, ele foi, ele foi para cima. Ele deu uma amassada no Botafogo. Sim, sim. E a gente não fez o um gol. Uma isso, bola lá, dispersa, o Novo Horizontino é, toma o um gol. E ali já começa a nossa derrota. É isso, né? aí. É isso aí. É complicado e, também e, isso aí. é um dos fatores que tem... É, vamos lá, um dos fantasmas que tem nos assombrado nessa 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 reta final, nessas últimas partidas, é que eu não falo nem assim, é, estamos tomando gol, nós estamos deixando de fazer gol. A gente comentou aqui antes de você chegou. Nós estamos chegar. deixando de fazer gol. Porque se faz o gol, tudo o próprio, se a gente voltar um pouco, né, o próprio jogo da Tombense aqui, no início do jogo, nós recebemos a bola do jogo ali, se não me engano, no pé do, do baixo. Né, que é no pé de um finalizador, um dos melhores finalizadores que a gente tem. Ele já fez gol muito mais difícil. E ele, com capricho, colocou a bola ali, o goleiro só olhou e a bola caprichosamente não entra. Não entra. Então, se faz um gol ali, muda o jogo. Lá contra o Botafogo, aquela bola que o Ronaldo cabeceou, o goleiro já devolveu ali, é. rebateu na cabeça do Ayron, que vi. também é outro, que é o ponto forte dele, é essa acabamento, essa finalização. Ele devolve, na, na, ele praticamente jogou, acho que na cabeça do goleiro. Ele acertou o goleiro, né? Ele acertou o goleiro. O goleiro defendeu, é. né? Então, então, mesmo, então é. são, e aí, na sequência, eu até estava falando com o Jorginho no telefone, ele estava comentando isso: que você, pô, estamos jogando bem, tá assim, assim, assim só cuidado com esses contra-ataques, não sei Ele desligou, tão, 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 uma bola lá na, na, pela esquerda dele, a gente Duas dá um bolas, vacilo. Né? me, me toma o gol, aí acaba, aí na sequência que a gente toma o gol, a gente teve uma oportunidade no finalzinho com o Baggio, caiu no pé esquerdo, dele, eu lembro, e ele aí deu ele a resposta não é o pé bom, também lá na, na lá na lua, né? Então são coisas assim que vai e vai e vai ficando caro. Sim. Então é momento assim, tem que aumentar o nível de concentração, né? É o nível de atenção, de de, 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 de entrega, de tudo mais, porque é claro, poxa. É, perto do que foi o ano passado, nós estamos no paraíso. Sim. Porém, o paraíso tá. para você entrar no paraíso, tá muito próximo. Enquanto Lógico. dá, vamos ter atenção, não vamos abrir mão. genial né? hoje... uma, uma situação só, é, que é até de torcedor. torcedor, o que ele nos passa, o que ele sente, né? Sim. É que o time, depois dos 45 pontos, Sim. ele baixou um Aham. pouco a guarda. Não sei se acomodou, não sei se vocês têm essa visão. E uma outra uhum. questão: a gente perguntou pro Goiano, Sim. que é a pergunta talvez mais Sim. dita na cidade. O Novo Horizonte na diretoria ah, quer sim, subir sim, mesmo sim. ou tem esse mito de não, vamos, vamos segurar, se estruturar ah, primeiro? Porque uma vez eu ouvi dizer que lá no ah, Sampaio Correia, me falaram, ah, que o time chegou nos 45 e lá, falaram, dá uma sim, segurada. Sim. Eu não sei se... Então, ah, a, a, a torcida, é. ela fala muito isso, sim. né? Então, é você como presidente, melhor sim. que ninguém vai responder. Não, não. E, na verdade, né, <laughs> se a gente pegar um pouco mais atrás, a gente virou o turno com 36%. E, e a gente poderia já ter feito esses 45 até antes e a gente já come na verdade o time já começou a oscilar um pouco antes de fazer os 45, né, que nós viemos fazer o 45, acho que no jogo aqui contra o Ituano, é, se eu não me engano foi. ia fazer contra a Chape, é, a Chape e e isso, tinha jogo. tudo para fazer é. contra a Chape tava o cenário mais lindo o pai sim, do, do, do Eduardo, Eduardo Batista, Batista, Batista tava, tava aqui, não, a festa tava, tava toda pronta, é. né estava todo mundo ali preparado para ser pro... saímos é. ganhando, parecia que ia fazer o segundo gol a hora que quisesse, né? Sim, e aí sim. fomos surpreendidos, sim. né? E fomos surpreendidos. Então a gente já começou a dar o oscilada. E a partir do momento, porque antes de fazer os 45 já tinha esse comentário, pô, acho que eles vão querer só fazer o 45 e, e vamos travar é. e parar. E, e e quem conhece na verdade os investidores, o Jorginho e o Roberto, eles não entram. Na brincadeira, ah não, vamos brincar só um pouco. A hora que a brincadeira fica de verdade, eles, eles, eles não querem sair. Como sim, diz, né? Eles vão até eu, o final. Eu, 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 se eu, se eu tiver dentro, aí eu, eu, eu dou um boi para não entrar, mas eu depois eu dou uma boiada para não sair. <laughs> Resumindo, né? Sim, sim. E, e eles, não. Agora a gente quer e a gente vamos e a gente vai melhorando. A gente sabe que é difícil, né? Até, até para dar uma descontraída, né? Ou esse final de semana o Santos. Perdeu de 7 a 1. Sim. Aí o pessoal vinha, porque a gente pô, conhece todo mundo, aí o pessoal, pô, Genilson aí? Pô, vamos subir. Aí eu brincando, eu falo, tem certeza? Você viu o Santos, hein? Ah. <laughs> tem pra é. Mas é. é claro que nem a gente. Quem não quer? Pô, Novo Horizontino entra pra história do futebol e como, da região. E, e da região do país. Sim, Sim. Poxa, vamos desfrutar disso, vamos ver como é que é. Se, se, se demole, a gente agarra e fica já. Não é, ah, não vamos bater e voltar aí. Okay. Se a gente bater, pô, a gente vai dar trabalho. Hoje... E, mas o que a gente quer é, enquanto tem aí. É, ah, não, tem 20% de chance, tem 30, tem 40. Vamos buscar e isso a gente vai mostrar nessa sexta-feira. É como o Caio estava comentando aqui. Essa, essa, esse jogo com a ponte. Ah, não tem mais ou menos, não tem, ah, vamos ver o que dá. Não, meu amigo. É ganhar, ou ganhar. é ganhar ou ganhar. É, não, não tem outra alternativa. Agora a hora é de verdade, é ser de verdade. É o vai ou racha. Campeonato, mas não chega. É, chega no chega momento. Chega no momento. Que tem que, fora de que casa, é isso, aí, tem é é isso aí, todo mundo. É né? isso aí. É. Não tem. Não isso tem. que você está dizendo aí. É, dos investidores, você como presidente também já teve essa reunião então com os jogadores que o Novo Zootinho quer subir porque mais do que nunca quem joga é eles, né? Sim, Tem que sim, chegar sim. e passar para é eles. Isso aí. como então, eles que treinador. Tudo isso que a gente fala. Uh -huh. Quem vai executar, os artistas são, são eles. São eles. Quem vai entrar em cena são eles. Então a gente deixa eles empenhados nisso aí. Ó, o que a gente quer é isso a gente não quer brincar não e não é a importância que é só para o clube, é a importância que é para a carreira deles. Eles entram, deles. na verdade, para a história do futebol como sendo os atletas que conseguiu colocar um clube é, que, que partiu da última divisão no, no, num período aí de 10 de, de anos, que em 2012 a gente disputou o primeiro campeonato profissional, na verdade, de 10 anos, a, eles conseguiram colocar o, o, o clube na elite do futebol brasileiro. Oh, Guerno, mas isso você acha que pesou para os jogadores além deles serem aí já experientes também ou o oh, Guerino News Você acha que isso pesou para os jogadores ou não de levar o Novo até a série A, porque muitos jogadores já levaram outros clubes, né, para a série sim, A também? Sim, sim, sim. É a, um time é, experiente. Isso, que nós sabemos. isso. É um time experiente, é um time de jogadores que já fizeram esse feito, que já realizaram isso. Então não é algo que é, que é novo para eles, já experimentaram e sabem o sabor que que isso tem. E Novo Horizonte, na verdade, é um clube aonde proporciona para eles é, algo que poucos times proporcionam, que é aqui, a gente fala, que vocês não têm pressão. Aqui vocês não têm. É, a cobrança que tem é, é na verdade, mais interna do que externa, a gente não tem e uma mídia ali, a gente hein? não tem uma mídia que fica batendo, bate que fica cima. cobrando uma que torcida fica, que vai pichar é, o muro uma torcida que, vai, pichar é. a muro, que, que é. sabe vai até na onde, casa de, é, de é, jogador, que de onde treinador pelo é. contrário abraça é uma torcida cada um, amistosa né? que abraça, que pô, conhece vocês que fazem amizade, é tudo isso então aqui a pressão que tem é interna mesmo então é algo que é, é, uma, é uma paz, é uma tranquilidade que se a gente souber saber é, utilizar disso, pô, você tira muito proveito, eu falo é, aí fora que nós somos privilegiados porque a gente tem uma paz uma tranquilidade, desde internamento, porque a gente, é, um, é o Novo Horizonte é um clube que não tem oposição lá dentro da diretoria, a maioria Não. dos clubes dentro do próprio clube tem um grupo que quer que ganhe, o outro Sim. quer que perca porque eles é depois ele quer assumir é. a presidência, quer, de, quer colocar as pessoas, Para então, mostrar que eles é, são melhores é do que isso eles estavam aí, é isso aí, então é, a maioria dos clubes se mata sozinho esse jogo do Botafogo, o Goiano esteve aqui a gente conversou, falou da história dele também que era o divisor de águas, né, então já passou o Botafogo Agora o Novo Horizontino tem que remar novamente sim, é A Ponte sim, Preta sim. Tem é um jogo difícil aí. Que um isso. time que eu acho que ele sobreviveu aqui no Novo Horizonte Que foi o Atlético Goianiense é né? isso aí. Não foi só aquele jogo uh -huh. Porque depois também com a qualidade isso. deles cresceram eles na cresceram na competição Verdade. E aí a gente joga Com um time praticamente rebaixado que é o Londrina né sim. Então sim. o Novo Horizontino Ele já tem que saber o que vai ser feito já tem que começar uhum. esse arranque a partir de sexta, como você disse. É, a partir de sexta-feira, eu acho que agora a nossa caminhada não, não tem nem muito que ficar fazendo conta. A gente tem que é, ganhar tem jogo. Que, ganhar tem jogo. que fazer é. o jogo. E é, me, é aquele jogo, é 6x0, dá os três. Eu quero os três pontos. Não precisa e, jogar bem, É, não é, jogar é, jogar bem. é ganhar, os três pontos é. para a conta, é os seis pontos para somatório. É. E, e algumas redes de televisão que a gente viu, né? Até nós comentamos muita coisa de futebol em off, né, Caio? Sim. Eles já dão aí que o Novo Horizontino, tipo, Mirassol, não tem chance. Mas se você olhar números na tabela depois dessa rodada, tem chance, tem sim, chance na minha opinião. Sim, claro, é o que Você tem acabou chance, de dizer. Tem chance. E por isso que eu digo a você, torcedor, que está aí assistindo o nosso programa, né, Caio? O Genilson está sim. aqui. Vamos ao estádio, vamos prestigiar o Novo Horizontino. Não tem nada perdido. Não pode ser negativo. Se existe essa chance. Os, os torcedores têm que estar lá para apoiar o Novo Horizontino. Né? Isso, porque é, até hoje eu estava conversando com o Sandro, né, o Sandro Cabrera e falando a respeito de Torcida, né? Sim. Porque num momento como esse, né? É, faz uma diferença enorme. Porque até ele comentou, mas o jogo contra o Tom Benz, o primeiro tempo, o time parece que estava meio morno, meio assim, meio assim. Aí eu falei, Sandro, isso aí só quem esquenta consegue esquentar eles é a torcida, porque se tem ali, porque o nosso campo é assim. Se você tem quatro mil pessoas no Jorgão, já incendeia. Quatro mil pessoas Sim. ali gritando e estimulando, tira o sono de todo mundo. Sim. O jogador já sente a atmosfera, já sai daquela mornidão. Pô, o cara entrou meio cochilando. A torcida dá dois gritos em conjunto e não sei o que, já acende isso aí. Então, assim, é uma, mas é uma força, é um calor que quem pode, fazer isso é só o torcedor. Né? É só o torcedor, que pode. Quem tem esse ingrediente é só eles. Eu não consigo, eu, como Genius, no vestiário, ah, deu uma bronca, não sei o quê, que aquilo ali vai ser momentâneo. Agora, lance a lance no jogo, a hora que o jogador dá um carrinho, a torcida vibra junto. Ah, isso! Vamos lá! E, e, e estimula. Quem pode fazer isso é só a torcida. Isso também vem do jogador dentro de campo, né? De alguma é jogada claro. ali para tirar é, é para é tentar isso também passar isso. Também pro torcedor. Passa isso. Porque uma Porque coisa se a torcida estimula, empurra, e, o jogador vai lá e não consegue isso, concluir também. É já se aí. torna um momento é diferente. Isso então você tem que o quê? É, um aquece o outro. Né? A torcida estimula e aí o, o, o jogador faz a ação. É uma troca. É uma troca. Né? Tanto é que, até a gente comenta, a gente teve uma petca por lesão de um atleta que tinha muito isso, e a partir do momento que ele saiu. É, a gente perdeu muito essa identidade de, de vibração, de, de querer, de correr, de se entregar, que era o Tocantins. Sim. Que era um jogador. É um jogador, né? Pô, um jogador que que, que nós sabemos aí é muito que agudo, foi né? formado aqui, agudo, mas que não se entregava. Quantas vezes, no segundo tempo, depois do CIS, você via, ele dava o um máximo, que ele caía, ele já caía esticando as duas pernas com cãibra. De tanto que ele se doava. E isso passa de um para outro. Então, é, a partir do momento que ele, pô, ele teve aquela lesão, é um outro jogador que tem muito disso, de entrega, que, que, que se doa muito, que a gente percebe ali é o Marlon. Né? Então, quanto mais jogadores você tiver com esse perfil de estar tá incendiando o jogo, de estar tá deixando a equipe vir, porque esse momento é momento que é. Porque o, o, a, as equipes estão muito parecidas, mas a equipe que correr mais junto a equipe que acreditar mais, que se doar mais, que falar não dá para dar um pouquinho a mais é a que vai sobressair. nessa reta final isso aí é imprescindível hoje eu sei que você é o presidente não é o treinador né aquilo que nós vemos nós conversamos também alguns torcedores nada contra nenhum jogador porque a Sim. gente sabe o potencial de cada um né Sim. e é Denner né Denner. o Sim. Denner para mim ele tem mais qualidade do que o Biel para estar tá jogando entendeu uhum. e às vezes a gente não vê ele nem no banco para se aproveitar também aquilo que eu digo e que a gente é cobrado também às vezes, né? Uhum. Novo Zantino quer subir, a gente tem peças, na minha opinião, que é melhor uma do que a outra, por que não ser utilizado esses jogadores? O que que acontece? Eu sei que ele tá sim. voltando de lesão, sim. qual é a real situação dele para poder tá jogando? Porque ele mostrou isso aí também, sim, né? Sim, sim, é um atleta, na verdade é um atleta que veio para ser o titular. E tá foi aquele, titular. E foi, e, e, né? e, e solo, até então, né, e até então estava titular até a lesão, né? Então era considerado e buscou e, no momento, tinha conquistado o espaço dele. É um atleta, nós não temos outro atleta como ele, com as características dele. É um atleta que tem um, um refino maior na, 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 na assistência, na finalização, no chute, na visão de jogo, enfim. É uma peça que nós não temos um substituto para ele, com as qualidades dele. Né? Mas é como você falou, ele lesionou. Voltou de lesão, acredito que hoje é, já possa ser utilizado, está à disposição do treinador, né? E quando ele estava voltando, ele teve uma, uma lesão, se eu não me engano, na panturrilha, alguma coisa que retardou um pouquinho mais. A gente viu né? lá. E, né? e, na imprensa e, que e, é passada. Isso. E isso aí foi, também deu uma atrapalhada. Mas é, é um momento, né? Porque o que a gente passa sempre para o treinador? e depois principalmente quando quando fez viu Caio os 45 que passou é. para ele falou assim, agora a gente só tem um objetivo uhum. então fique à vontade para usar uhum. da forma que você quiser não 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 se prenda né desde né? não se prenda nem a esquema nem a essa peça ou essa peça fique à vontade para mexer para achar poxa eu acho que esse aqui vai funcionar melhor esse aqui dentro de uma liberdade mas fique à vontade para Pra, se não está dando resultado, você tem autonomia e liberdade para fazer a mudança, né? E é o que a gente espera, na verdade, né? Que faça mudanças e por vezes aí que nem eu eu acho que poderia pô, ter mexido aqui, pô, porque não deu oportunidade para. Então a gente fica nessa Sim. também, assim como vocês, por é, vezes é. a gente fica no nosso desejo e gera uma angústia, fala pô. Eu acho que dava. Outra eu coisa acho que também que... mas passa por ele e a gente sempre respeitou, claro, né? E vai... Um jogador que é prata tirar. da casa, que ele é formado no Novo Horizontino. Até a gente ficou sabendo que ele tinha aí uma situação para ir embora para o Japão, que é o Rômulo. O Rômulo é um jogador que não vem tão bem assim também, né? E tem o Ricardinho, que é um cara que entra bem. A gente sabe que o Ricardinho é um jogador de marcação, mas ele tem uma passada de bola muito rápida e sabe jogar também, né? E alguns jogos que a gente analisou já esse elenco do Novo Horizontino, esses jogadores que eu estou citando aqui. Eles seriam aí uns jogadores que poderiam ajudar na nossa visão. Sim, sim, mas sim. quem treina é, é o Eduardo isso, Batista. E né? É isso aí. É, isso é o que você aí. diz: cada é, um, é, se é, você dá hoje uma caneta e montar uma seleção brasileira, isso, você vai ter um, eu vou ter é um, o Caio vai ter outro. Isso, isso. E é, né? e é por isso, na verdade, assim, o futebol é bacana por causa disso. Né? Porque cabe, não tem como falar, não, mas o Ricardinho, ele pode entrar e, e, e pô, ajeitou o time, sim. porque o futebol permite isso. Né? Às vezes é uma peça, como eu comentei aqui. Poxa, a hora que o Tocantins saiu, o time deu uma Sim. sentida no sentido de que perdeu a competitividade E ele tinha uma negociação, né? É, ele tinha, adiantada ele tinha situações é, adiantadas. Então, tudo isso é, faz com que, mais, é, não dá para eu te falar, não, mas isso que você está falando é verdade ou é mentira. Porque no futebol, a verdade hoje é mentira amanhã e vice-versa. Uh -huh. né? Então, a gente tem que escutar tudo, absorver e, poxa e, e das opções, que é o que o clube faz, contrata as peças e está aqui. Nós temos peças aí contratadas que também ainda não não atuaram, né? Tem um volante, João Afonso. Tem é muito o... bom jogador, isso, pelo aquilo que a gente lateral, já viu jogar. Tem né? um lateral né? direito que veio também, que tá é o lesionado. que é. Não, agora já, já, já está tá à disposição. Também. Já. Então já. também, é, também foi uma, uma, uma perca, né? Pô, o Raul ele Prata, chegou, né? Sim. Porque o Raul Prata também. A ligou, experiência né? que ele tem. E, né? e, e, e essa, principalmente a parte final do acabamento ajuda muito, né? Sim. Porque você precisa, nessa hora, você precisa ter mais refino, você precisa ter mais. Jogadores beleza, mais cascudos cê... é também, aí, ali, Esse né? O campeonato é, exige, é, exige nessa, isso, reta nessa reta final. Tanto é que o Roberto entrou. É, o Everson é, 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 vinha bem, é, é, mas agora numa é, reta final você isso. tem que ter o cara é, experiente, é, é, um claro, jogo decisivo que como. foi lá em Ribeirão. É, é isso aí. E também, é. né, Janilson? Novo ah. Horizontino, se não conseguiu o acesso, o ano vai ser pode ter sido frustrante, mas não ruim. Sim, frustrante sim. pelo é isso, cenário é. que. É. Frustrante, vamos dizer é. assim, pela coisa boa, boa que a gente fez. Exato. A gente fez tão é. bem feito que acabou gerando uma frustração porque a gente viu que, poxa, chegamos tão perto. Né? Mas não deixa de ter é. porque pô, eu queria ter, eu queria não, eu quero é. subir, acredito que é, a gente não pode vai ser frustrante, né? Pode ser frustrante, mas não vai ser ruim, né? não vai ser é, ruim, ruim, né? é isso aí. Porque eu é falo isso, Jéssus, porque assim, você como presidente, talvez Sim. sentiu muito na pele o ano passado, toda a muito, pressão. Muito. É, voltando, né, nesse ano passado, porque foi um ano que ficou muito marcado. Uh, por tudo que aconteceu. Sim, sim, o Borizontino teve quatro treinadores diferentes, teve o um rebaixamento. Teve um quase rebaixamento na, Sim, na, na série, série B, e, enfim, que até contou é com uma ajuda aí, na última rodada. É aí, é Teve isso. troca de gerente de, de gerente de futebol. O que que, na sua visão, você como presidente, o que explicar do ano passado? Imagino que você tenha ficado, talvez, noite, sem dormir, <laughs> enfim. Como que foi o ano passado? Esse turbilhão que terminou, enfim, é lógico. Mas o que, que o Novo Horizonte não aprendeu no ano passado? O que aconteceu? Porque a gente olhava o elenco, as peças... Sim, jogadores bons isso. o que aconteceu para o time não ter dado liga por tantas trocas de treinadores enfim é primeiro né porque futebol é, primeiramente ele é movido né é, pode, pode falar em, em em qualquer situação planejamento é, estratégia tudo o resultado pesa muito né? e o novo horizontino sempre na verdade o novo horizontino nunca havia tido um ano como foi o ano passado então, é, e pela sequência que nós víamos, a gente não esperava isso. Porém, quando nós passamos da série C. da CC para B, Sim. e na sequência ia começar o Paulista, né? E a gente tinha ali um elenco de atletas que já estavam acostumados com o Paulista. Sim. E tinha um treinador que também já tinha disputado o Paulista, já tinha sido campeão do interior conosco. Então, todos acreditávamos que, poxa. Não tem, vai. No mínimo a gente vai permanecer. Né? E aí vamos fazer uma avaliação das peças, como é que vai é, ser, quem fica, quem não fica para a série B, porque aí então seria a nossa primeira série B. Mas a preocupação, na verdade, a gente. Não digo que a gente relaxou no Paulista, né mas eu acho que faltou um pouco de atenção e um pouco de, de mais de. de, eu, eu vou, de, de, de prevenção porque já tinha sinais ali de alguns atletas que é, é, não não para dar sequência num paulista, mas por estar junto conosco no brasileiro da série C conseguiu o acesso. Aí fica um pouco de compaixão, um sim, pouco de gratidão sim. e futebol não permite isso, né? Sim. Futebol não permite isso. Então acredito assim, esse foi um dos erros, né? Um pouco de ah, não, vamos, vamos ficar, porque também nos ajudou na série C. Poxa, e agora que, que subimos, nos ajudou a subir para B. Vamos... Então, é, isso foi, foi um dos problemas, né? E, e depois também, na sequência, foi o que? A equipe não conseguiu formar, é, não conseguiu dar liga, não conseguiu achar o time ideal. Porque perdeu contra o Palmeiras normal. Aí foi jogar fora contra o Ituano, aí perdeu de 1 a 0. Aí, aí pensam, pô, agora vamos o Midasol em casa, né? É sempre um adversário forte, mas nós é, sempre tem um, com. Tem um com, retrospecto é, bom, é, bom né, contra, com, o Mirassol. contra o Midasol. Aí empatamos em casa com o Midasol. Bom, bom, acho que agora aí saímos fora contra Água Santa e. Ponte Preta, não e, foi? Ponte Preta e Água Santa. Né? Pô, é, dá pra gente ir porque os Buscar times pontos, também. Porque sim. os times também não tava aquela é, é, excelência de time. Aí contra a Ponte Preta a gente começa a amassando, tá, tá, aí toma um gol. Sim. Aí, aí vai jogar contra o Água Santa. Mesma coisa, o time em cima em cima. Aí toma um gol. Aí vai, aí lance ali, erro de gol. Aí acaba, acabou o jogo do Água Santa. Não dá mais, chega. Aí troca Léo Condé e, e. Vem o Alan e, Al. Alan Al, mas aí é o que também sentiu muito e sai Condé e o executivo que na época era o Goiânia né? É então ali, a, um pouco da estrutura novo Horizontino sentiu muito, também. Né? Então isso também foi uma uma, uma perca que, que, que deu uma, falou, Poxa, agora balançou tudo, né? Assim, não, agora todo mundo viu que pode sobrar para qualquer um. Sim, Vamos sim. todo mundo se coçar, né? Pra, pra, mas aí você percebe que aí é o grupo não conseguia reagir não reagiu, né, naquele Não casamento. reagiu. Você pegar na sequência do do Alan Al, o jogo o jogo, na verdade a gente fez um jogo aqui contra o Guarani, perdemos de 2 a 1, um, e lembro. aí fomos jogar lá contra o Santa André. O Santa André tem um jogador expulso. No último lance a eu bola lembro, com Danielzinho, lembro. ele cabeceia, ela bate na trave claro. corre em cima da linha é, não e não vem para a mão do entra. goleiro, sim. Então foi assim, não um era para mesmo. E assim, né, hoje perdão, isso, é, a, gente, a gente pega o elenco, uhum. eu até falei e com isso? o Marcinho, uhum. em termos de nome. Uhum se a gente pega o elenco do ano passado, melhor do que melhor esse, do é, que desse ano. Você tinha Os o Diego nomes, Torres, poxa é, vida. que é. eu, eu até quando era na rádio eu disse ah, e eu errei, me arrependo, sim, mas eu é. falei que era a maior contratação da história do Novo Horizontino. Sim. porque era um cara que vinha muito oh, bem no CRB, o que ele, o Vasco tinha, queria. O que ele tinha feito é. no CRB, parecia, é, é assim, entrega 60% é, é. Não, um aqui de já é claro é é é tudo então você e, e tinha outros jogadores que o time trouxe, e aí nós trouxemos atletas né? que foram muito bem no Paulista, atletas que já tinham conquistado acesso em campeonato brasileiro, então era atletas que tinham um retrospecto e aí quando veio esses atletas com a junção de alguns atletas que aqui permaneceram, ficou meio que assim pô veio um grupo vitorioso encontrou com um grupo que tinha sido rebaixado aí você tem que fazer a junção Aí essa junção é. começa a não da liga, aí começa não. É é que quem já tava aqui é uma panela, não, é quem chegou Aqueles não quer lipinhos, misturar. Né? E aí a gente no meio tentando romper das mãos de um para outro aqui tal, tal, o cara tal. O tem que ver tal. que o clube é mais e importante é isso também. Aí. A gente é. via muito isso aí, né? É. Porque a cidade é, é pequena, a gente sim, sabia sim, das coisas sim, né, sim, que sim, acontecia. Sim. E eu vejo assim no que você está dizendo, também a gente comentou, né? tinha jogadores que não eram comprometidos com a camisa do Novo Horizonte para eles tanto faz sim, como fez, quer eram indiferentes. Sim. Então essa indiferença é, fez assim, fez muito mal para gente, porque você ia no vestiário, você é, tentava estimular esse jogador tentar mexer com o brio deles e o que eles passavam para você era uma frieza. Era uma mornidão que você falava, nossa, não vai sair nada. Aquele jogo contra o Cruzeiro, que o Nova Horizonte Poxa, sai ganhando, pega sai o time ganhando. reserva do Cruzeiro, faz e a gente um. Consegue um, perder de 4x1. Um, um, um né? jogo Aquele decisivo. É, sim, né? Torcedor então, aí. Pô, vamos sim. marcar agora aqui atrás. Resolvi vão, a vida aqui, ó. Resolvi a vida. E é, perdemos 4x1. Né? Isso, é. é isso aí. Aí você toma 4... E depois. Não, mas a. a a ponte vai ganhar do CSA. O CSA não estava ganhando de ninguém. Aí o CSA vai então, lá e ganha. Aí no último jogo ah, você não depende dentro só do de Z4, você. Né? Difícil. Foi, não, não jogo, ali foi para Aquele jogo lá ele ficou marcado, né? Ficou. Do CSA com a ponte preta. Foi, foi. E aí foi. O Horizontino agora, assim, dizendo a gíria, né? Sim. Tem a oportunidade de dar o troco na ponte. Isso. Né? Não, Porque é. Porque no futebol existe é muito isso. É isso aí, aí. Né? Tem, tem muito isso aí. Não que o Novo Horizontino não precise, Novo Horizontino, tem que ganhar. É. é isso aí. E não é pensando independente lá no passado, do que aconteceu. Aí. Mas se tiver mas que pôr uma pitadinha a mais, um ingrediente a mais, isso tem que trazer a memória. Você foi jogador, é claro. você esteve lá e você sabe sim. que isso existe. Sim, né? sim, sim. Tanto sim. É existe porque contra o Cruzeiro você viu o que aconteceu sim. com eles, né? É Afinal, claro. sim, sim. Então tem muito disso. Tem muito disso. Então tem, tem que, disso. que ter todo o respeito, mas está na hora aí é, também, né? É isso eles vão provar aí. do próprio é veneno. Isso aí. Mas é... isso também a gente não pode estar ah. tá dizendo para não servir de estímulo para é eles do outro claro lado. É isso né, isso com aí. todo respeito, a história da Ponte Preta, né? É. Não vive um momento uhum. tão bom assim. Mas o Novo Zontinho tem que fazer o dever Como eu de disse, o Novo Zontinho não tem nada a ver nada com isso, ver, né? né? Nós é. vamos fazer o nosso papel, o nosso trabalho. Sim. E o trabalho nosso é: nós precisamos vencer o é jogo. É o inverso esse ano. É né? isso aí. Eles é precisam ganhar para é claro, sair das ondas da da E, e o Novo precisa seguir, ganhar para subir. Para seguir. Para degolar. Para decolar, é. Para buscar a Série A. Bom, e esse gente é o objetivo. encerrar então, Marcinho. É, eu ah. queria fazer uma última pergunta, depois você pode fazer também. Na minha última pergunta, em relação nós sabemos a importância dos direitos televisivos para o Televisivo. clube sim. É, e tem esse movimento uhum. agora das formações enfim dos clubes Exato. tentando se organizar em ligas. como a, a Inglaterra faz sim, e faz sim, muito sim, bem sim. com a Premier League é, com divisões diferentes uhum. enfim por posição Isso, no campeonato e tudo sim. mais qual que é a posição do Novo Horizontino nisso eu sei que são duas ligas sendo formadas Isso. É, como que o Novo Horizontino Uh, se posiciona qual, uhum. qual que é a liga né, do Novo Horizontino sim, sim, sim. E, e quais as vantagens de fato é algo que vem para melhorar o futebol ou ficar digamos dependente da Globo é melhor, como que yeah. é? Genilson? Não, é claro né, se você tirar como exemplo, recentemente eu tive na Espanha até para participar de um, de um de um congresso, de um curso com a La Liga, que é a sim. liga que, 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 organiza, que, que né, organiza o futebol espanhol, o futebol espanhol. Então, a, a ideia da liga é para trazer mais valor ainda ao futebol e fazer com que ele seja um produto ainda mais é, rentável e um produto é, melhor trabalhado. Porque o futebol brasileiro, o campeonato brasileiro, é um campeonato disputadíssimo é um campeonato é, que, que tem um, um, uma, uma, uma disputa muito mais acirrada né? porque você pega na Espanha. É Real ou é Barcelona? Peligão Dificilmente tem algum outro. É uma gracinha. É uma gracinha. Né? Mas não foge muito é. disso. O Campeonato Brasileiro, não. É essa doideira aí, você perguntasse o ano passado e o ano que vem, quem vai ser campeão? É. Ninguém ia falar que ia ser. Pô, o Botafogo vai despontar. É. Tá, você está de brincadeira. Uhum. Então, o brasileiro, o, o Campeonato Brasileiro, mas ele é pouco trabalhado, porque sempre ficou refém de, do, dos direitos serem sempre já é, direcionados. Para um segmento. Sim. E quando vem a liga, a liga quer fazer com que isso seja mais igualitário. Ela vai colocar um preço, ela não vai vender somente para a Rede Globo, ela vai vender para a TV japonesa, para TV espanhola, para TV chinesa. Então, isso aí vai expandir. Isso aí faz com que os números aumentem muito. É, vamos lá, é, novo horizontino de, de, de. Vamos lá, se eu pego um hoje, com a liga eu vou pegar cinco. Então muda muito. Sim. Mas isso tem valor, é onde está a maior dificuldade, se unir os 40. Porque tem o, o outro. Bloco, tem a Liga Forte. Liga forte, que tem ali 28 clubes, mais ou menos, né? É, e, 26 clubes. E tem a Liga, a Libra, que é onde está o Novo Horizontino. Os paulistas todos estão nela, com Flamengo, Grêmio, Atlético Mineiro. Botafogo. É, o Botafogo, tá. Mas Botafogo, Cruzeiro e Bahia, os uhum. SAFs, saíram e estão tentando formar. Então, o problema é já, do, do, assim, do, mudou, do, do né? Brasil, na verdade, é você conseguir juntar todo mundo. Por quê? Tem uma cobrança muito grande. Porque, assim, Corinthians e Flamengo, eles têm que ter é, ali... Não, não falo privilégio, porque, assim, o que impulsiona, na verdade, é... É, esses dois clubes aonde eles estiverem vai funcionar pela grandeza deles as maiores torcidas, as maiores também, torcidas. Né? então é quem vai comprar os direitos televisivo ou, ou é, esses direitos isso pesa muito então esses clubes vão ter que ter uma garantia mínima de, deles receber pelo menos o que eles já recebem e se abaixar o valor eles precisam da garantia que, que, a, que a liga vai cobrir esses vai cobrir. valores né? Mas, em detrimento disso, todos os outros vão ganhar mais. Mas acontece que nessa guerra de vaidade, eles não querem ceder isso, esse privilégio. E aí não se une. E o contrato com a Globo até é, quando, Genilson? Até o final desse, desse ano, em 2024, já passa a, a vigorar. Ah, então é por isso é que está essa briga é. para unir, ou une Fazer agora essa junção. Essa junção. Mas ele fica forte se tiver os 40. Que aí tem essa união é, né, dos clubes. E como já tem duas ligas, e aí você tem dois escritórios de advocacia, um trabalhando aqui, outro trabalhando ali, é, fundo de investimento, eles estão buscando um fundo de investimento, a Libra é outro fundo. Então, eu acho assim, está muito. Se a, tem que partir da CBF. Espera aí, a gente chamar os 20 clubes da A, os 20 clubes da B, agora vai ser assim, a liga vai organizar o campeonato para a CBF, e a liga que vai organizar é essa. Do contrário, para os clubes se entenderem, para os presidentes de clubes se entenderem, vai ser muito difícil. Então, ano que vem, até agora, é, não sabemos não sabemos. vai ser transmitido ainda os jogos não. do Grêmio. É né? isso aí, ainda é, não é. sabemos. Genilson, é, eu quero agradecer viu, a sua presença. É, é muito bacana né, esse bate-papo. É, passa, passa voando, né? né? Brasília, ano passa, né? hoje é, aí deu hora. É, é, quero agradecer a sua vinda aqui ao nosso podcast. Estamos aqui né, iniciando esse projeto para falar muito do Novo Horizontino, relembrar histórias e falar do momento atual. É, quero aproveitar para te parabenizar pela história que você construiu no Grêmio seja como jogador e agora como presidente desejar sucesso para você nessa sequência, enfim, que você seja o presidente na Série A, né, tomara que seja é, já no que vem, é, mas se é não é acontecer, que seja depois é, é claro. enfim, que fique o sonho acho que isso que é gostoso, né, esse sonho é isso eu, isso eu imaginava o Rascaeta vindo é. aqui, né pô, eu xingando o é. Gabigol é, imaginável, é é é é é é né? É, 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 tá é, é, é possível, né, é possível depende dos nossos guerreiros lá dentro é isso aí, a minha esperança é também poder, é, no final de tudo, estar tá aqui novamente para a gente já estar tá conversando sim. sobre isso e tá estar batendo esse papo. Quero tá? agradecer muito a sua presença aqui mais uma vez. Muito obrigado, Genilson, e boa sorte nessa reta final. Como eu sempre falo para todos, o seu sucesso é o nosso, né, é Isso aí. Então a gente fica é. feliz viu, pela oportunidade. Poxa, vai ser um prazer sempre poder estar tá aqui conversando, estar tá tendo esse bate-papo, como eu te disse. É, é, é o nosso negócio, é aquilo que a gente ama fazer. E é um prazer estar tá debatendo e estar tá falando de futebol né, para nós. E aí fica aí já a promessa de da gente estar tá aqui voltando para ter esse bate-papo do, do acesso aí. Tomaram, vamos. Tomara, todos na torcida. todos, todos é na torcida. É isso aí. Gênesis, gratidão. Deus abençoe você, e tua família. Ótima semana. Sucesso para o Novo Horizontino rumo à Série A agora, né, nesse arranque contra a Ponte Preta. E você, com certeza, vai voltar aqui mais vezes para falar. Tanto aí de Campeonato Paulista, Brasileiro e até do acesso do Novo Vizontino. É isso obrigado aí. Obrigado por ó, tudo. Obrigado, Marcinho. E fica o convite para o nosso torcedor, né? Sim. Você aí, contamos também. com você na sexta-feira né? lá no Jorjão. É isso aí. Um abraço a todos. Obrigado. Valeu, Marcinho. Terça-feira estaremos de volta. Durante a semana vamos confirmar quem será o nosso convidado, né? Sim. Fiquem todos com Deus. Ótima semana e obrigado pela audiência. Se inscreve no nosso canal aí, tá bom? Você também é importante aí do outro lado da telinha. Grande abraço a todos. Tchau. thank you